hoje, aproveitando aí muitos comentários, muitos pedidos, eu vim ensinar a usar luvas de compressão aqui pra gente poder emendar cabos de 70mm. Bom, a gente sabe aí que fazer emendas em cabos de 10mm tem que ser com o uso de conectores apropriados. Não adianta você emendando de qualquer jeito, emendando cabo com cabo, que não dá certo não. Afinal, o nível de corrente desses cabos aqui, que eles ficam expostos, é muito grande. Então a gente precisa de ter mais cuidado nessa conexão, tá? A aula prática de hoje é justamente ensinar a usar essas luvas aqui com alicate e fazer uma emenda em cabos de 70mm. Confere aí. Bom, pessoal, ao lado do alicate aqui, como eu já falei no vídeo anterior, né? A gente tem a regulagem de on e off dele aqui, que vai determinar pra gente se ele vai estar ativado ou desativado, tá? Aqui é bem simples o funcionamento dele, tá? A gente vai escolher a matriz de 70mm para poder fazer a crimpagem desse cabo. Então ela vem escrita na lateral pra gente aqui, que ela é 70mm. O encaixe da matriz é super simples aqui, ó. A gente coloca uma base superior aqui e a base inferior aqui também, bem tranquilo. E pronto, ele já está pronto para estar fazendo a crimpagem, né? E aí eu posso escolher tanto luvas, né? Aqui a gente vai usar luvas de 70mm, que é para esse cabo aqui, tá? Então eu posso usar tanto essas luvas longas, quanto também luvas mais curtas, tá? E também a opção com barril expandido, que eu já expliquei em outro vídeo. Aqui tem a diferença do barril deles aqui, ó. Esse aqui é um pouquinho, é melhor para entrar o cabo. Então hoje eu vou usar uma luva curta aqui, que é suficiente, 70mm, para colocar o cabo de 70 e com barril expandido, que eu prefiro usar com barril expandido aqui, tá? A parte de conexão é bem simples, ó. A gente vai colocar uma luva aqui, coloca aqui dentro e confere se a luva tá entrando perfeita, ó. Olha lá, ó. Quando a gente coloca, a gente já vê. Não pode sobrar nenhum cabinho pra fora, tá? Então é só a gente colocar aqui dentro. Aqui eu já decapei o cabo, vou colocar aqui desse lado pra vocês verem, ó. No tamanho da metade da luva, até chegar nesse ponto aqui, ó, que determina a metade da luva. Tem um pontinho aqui, ó, vocês podem perceber. Então, o cabo já foi decapado. Você não pode decapar muito, senão ele fica pra fora da isolação. Legal? Então aqui, ó, colocou. Você vai determinar aqui onde que ele vai chegar, a isolação, não pode faltar nada. E aí é só você colocar no alicate e começar a crimpar, tá? Aqui, ó, você regula ele dessa forma aqui, ó. Então ele tá pegando na matriz e ele vai fazer uma compressão hexagonal. E ele exerce uma força aqui de 12 toneladas, tá? Então segura o cabo, começa a comprimir, ó. André, como é que a gente sabe que tá bom a compressão? O alicate dá um suspiro pra gente, ó. Quando você chegar no final, ele vai aliviar com um suspiro, ó. Ele dá esse suspiro e aí ele mostra que a conexão está feita, ó. Agora é só você destravar ele. Ok, realizou a compressão. Aí, ó, você pode fazer um torque. Você pode perceber que a compressão é hexagonal. Aqui, ó. Então ela já prendeu bastante no cabo. E você não vê nenhuma parte da isolação dele aparecendo. O mesmo procedimento você repete do outro lado da luva aqui. Vamos fazer isso. Então, fizemos a compressão aqui. É uma compressão hexagonal. E aqui é o suficiente, gente. Você faz uma compressão de um lado da luva e da outra luva. Fala pra mim também nos comentários o porquê você ainda não faz parte do meu treinamento eletricista profissional. Cara, vai aparecer um quadrado aqui embaixo, você foca nesse quadrado. Foca nele, porque nele tem um método exclusivo que eu mesmo criei para transformar pessoas comuns em eletricistas profissionais de verdade. Você clica nesse quadrado aqui, ó, e confere todo o conteúdo que eu tenho para te passar lá. Confere também o modelo do certificado e veja principalmente o preço. Que eu te garanto que ele custa muito, mas muito menos que essa ferramenta aí. Isso aí sem dúvida. Clica aqui, ó, e confere. Ao lado tem os melhores vídeos que você vai encontrar da área elétrica aí no YouTube. É só você clicar e continuar nos assistindo. É de graça. Aproveita. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.